Salve, galera, beleza? Cabelinho. Galera, eu ia jogar aqui, ó, em Berlim, mas vamos jogar todas na tabela com o cabelinho aí, ó. Mano, esse cara é marrento. Ó, galera, e eu ia fazer um vídeo jogando com o meu kit VIP Diamante Negro, tá, ó. Avatar e o Taco VIP Cur também, beleza, ó. Pensa nesse maninho, galera. Esse maninho é marrento, cabelinho. Só quem acompanha as lives sabe, ó. VIP Cur, se liga, galera, como minha conta tá braba, ó. Brasil, céu, louco. Vamos humilhar esse cara aqui, galera. Nós vamos jogar todas na tabela, tá bom? Galera, foi sem combinar isso aqui, viu? Ele só me chamou aqui, ó. Eu ia começar a gravar. Vamos jogar com ele aqui, então. Vambora. Cabelinho, mano. E essa cabecinha rosa dele na foto? Meu Deus, que delícia. Matou a preta. Nossa, sim. Mano, achei que você era melhor, mano. Ó, já matou a preta aqui já. Vamos vazar fora com as fichas dele agora. Mentira. Vamos jogar de novo aqui, ó. Vamos jogar de novo que o Gringo vai dar show, beleza? Galera, se você quiser uma conta VIP Diamante Negro, me chama no link que tá na descrição, no meu número, no meu WhatsApp. Eu tenho mais de 40 contas disponíveis lá de todos os gostos e bolsos, tá? Sei que tá durinho, tem. Sei que tá com o Pataco, tem também. Então pode me chamar que eu mostro pra vocês as opções. Beleza, galera? Chama. Ficha, nota. Inclusive, galera, amanhã, que é quinta, sexta, eu vou postar hoje de quarta. Amanhã, que é quinta e sexta, tem promoção de ficha. As fichas ficam mais baratas quinta e sexta, fim da semana. Então, se você quer ficar milionário, mano, a hora é quinta e sexta. Tá bom? Pode chamar que nós desenrola. Beleza. Beleza, Creuza. Eu já fiquei meio no BO, né? Já fiquei no BO. Errei, fui moleco. Errei, fui moleco, galera. Será que passa? Nossa, galera. Mano, se não rela na marronzinha. Na roxa, né, mano? Marrom. Se não rela na roxa, mano, ia cair certinho, mano. Ia ser linda. Acabou que eu não passava nada, galera. Matei a primeira bolinha, fiquei meio de posicionamento ruim. Vamos ver o que ele vai fazer, ó. Vai tentar lá já. Essa bola nem cai. Cai, cai, mas tem que jogar fraquinho, mano. Ela vai ter que perder a distorção, né? Vai ter que pegar a caidinha da mesa, entendeu? Tem que jogar fraquinho, mano. Aí é tipo assim, menos de 2 de força, eu acho. Pra ela ir bem fraco mesmo. Olha lá, ó. Chegou antes, né? Vambora, vamos pegar essa roxinha aqui, ó, no meio. Roxinho aqui, ó. Beleza, vê se dá uma brida ali, né? Não deu uma brida não, hein, galera. Vou pegar aqui, ó, feinha, marrom, ó. Já desbloqueando a azul, tá? Ah, mano. Era pra desbloquear a azul, só que acabou relando ali na dele, né? Mas beleza, tá suave. Pega aqui, ó. E agora, galera, depois o que que eu faço? Que não vai passar nada. Vamos tentar aqui, ó. Nem sei se cai. Eu acho que cai. Nossa, aqui, mano. Se o Giga acertar, o Giga é monstro da Sinuque Online. Nossa, foi muito fechado. Como eu pude errar? Erro de principiante. Seu ruim. Nossa, galera, chega. Chega. Não, cê é louco. Não, desumilde esse cara aí, mano. Eu vou humilhar ele, galera. Fica no vídeo aí, ó. Como ele é ruim, mano. Cê é louco. Vamos humilhar esse cara, galera. Não, esse cara aí não tem humildade, não. A sorte dele é que não tá parando nada bom pra mim, hein? Nada, nada bom pra mim. Olha, não passa em lugar nenhum, mano. Essa azul, nem a roxa. A vermelha, nem a. Por pouquinho, hein? Não vai. Ó, vou ter que jogar, mano. Mas não pode relar na. Toma, ó. Tá difícil, família. Não tá passando nada. Pro Grilo Picas, né, mano? Acertou essa daí, tranquilinha. Vai jogar a amarelinha agora, né? Na fininha agora, na fininha. Galera, eu vou fazer uma tabela insana na preta, viu? E eu vou fazer o seguinte, eu vou deixar uma tabelinha aí no começo ou no final do vídeo das lives também, pra ficar top o vídeo, tá? Todo dia, que nem eu disse, eu vou postar uma tabelinha top pra vocês aí das lives, beleza? Essa aí ele errou, hein? Errou. Ixi, errou ou não? Errou, mano. O problema é que ele errou e me deixou trancado ainda. Cê é louco, mano. Esse cara aí não dá pra. Não dá pra. Tem que ser mais ou menos aqui, eu acho, ó. Ai, delícia. Toma ruim. Toma, boceto. Pega aqui agora, ó. Galera, aquela tabelinha ali era difícil, tá, bebê? Tava num ângulo. Quando fica muito próximo da borda, você meio que não tem a referência, tá ligado? De onde fazer. Deixa eu ver o que que nós vai mandar nele aqui, então, ó. O problema é que não pana, tá ligado? Não tá passando muito nada. Nós é vida louca, flor. MT, haxixe, flor. É, vai dar não.
É, galera, não passava nada. Não passava nada. Mano, ele tá com cinco bolinhas na mesa. O Guigo não faz mágica, não, mano. Eu preciso de. Entendeu? Eu preciso abrir, mano. Preciso de espaço, mano, pra fazer. Será que essa aí vai? Acho que vai, hein? Acho que vai. Pô, foi, hein? Beleza, vai na azulzinha agora, né? Fininha. Ó, tá com o Grand Haste full, cabelinho. Aí sim, mano. Cabelinho 2N. Errou, ó. Errou, ó. Não, beleza, ele retorceu agora. Ele tava mirando errado, ó. Beleza. Vamos ver o que ele vai agora. Ó, galera, assim que ele errar agora, eu vou botar dentro dele, viu? Vou botar tudo dentro dele, ó. Errou, né? Nossa, que noob. Vai tomar essa aqui também, ó. Então vamos lá, mas antes ouçamos nosso patrocinador. Ô, mano, me dou umas moedas aí, por favor. Eu falei. Que dou a moeda do quê, rapaz? Tá duro, dorme. Chama o Guigo Fichas, ele vai conseguir colocar ficha, nota, qualquer item que você quiser no outro pôr na sua conta e no precinho. Comprei esses dias com ele, se liga como minha conta ficou. Ó, várias notas, várias moedas. Chama que é sem erro. Tranquilinha essa aqui pro Guigo, tá? Mano, essa aqui o Guigo faz olho fechado, beleza? Tabelinha épica, toma, é o Guigo, vambora! Deixa o like, galera, vou jogar só uma partidinha aqui que eu tô com um monte de coisa pra fazer, o vídeo já vai ser atrasado, então não posso gravar muito, tá bom? Mas amanhã é vídeo normal, vou deixar uma tabelinha épica pra vocês aí, no começo ou no fim do vídeo. Deixa o like, tamo junto, me chama, galera, vem comprar ficha, aproveita, em quinta e sexta tem promoção.